e no céu não é do pecado. Quem sabe aqui o que é pecado? Você sabe o que é pecado? Não sabe o que é pecado? Falar mentira é pecado? E desobedecer a mão? Fazer mal criação? Falar palavrão? Responde, então. Ah, nessa hora nem. Assim, ó. Nessa hora nem usar. Fazer fofoca é pecado? É. Tudo que eu faço assim comigo, ó. Tudo que eu penso, que eu falo e que eu faço, que deixa o coração de Deus triste, é pecado. Então a gente precisa pedir perdão a Deus pelos nossos pecados para um dia morar no céu. Porque só entra no céu pecador, entra no céu, mas pecador arrependido. Quando a gente se arrepende, fala: Jesus, eu não quero mais ser pecador, não. Eu não quero mais falar mentira, eu não quero mais fazer fofoca, brigar. E quando eu me arrependo e falo: Jesus, limpa o meu coração com o seu sangue. Quando você olha e fala com ele de verdade, olha o que acontece com o seu coração. Ele se torna lindo. Ele se torna mais alvo que a neve. O seu coração é lavado quando você se arrepende. Todos nós somos pecadores. A vovó, a mamãe, eu, vocês. Nós somos pecadores porque nós nascemos com o pecado dentro da gente. Mas a gente também pode se arrepender e pedir perdão. Vocês querem um dia morar no céu? Mamãe, vovó, quer um dia morar no céu? Com certeza. Quer morar um dia no céu? É. Então, Jesus me trouxe lá do Rio de Janeiro, olha que longe, de uma cidade chamada Teresópolis, que tem o dedo de Deus. É Guapimirim, próximo a Teresópolis. Eu falo Teresópolis porque Guapimirim é um pouquinho perto, mas é de Guapimirim que eu moro. E Deus me trouxe aqui para estar orando com vocês. E se vocês desejam convidar Jesus para morar em sua vida, a gente vai estar fazendo uma oração, tá bom? E se vocês querem convidar, podem orar junto comigo. Então a gente vai orar, eu oro e vocês repetem, ok? Ok? Senhor Deus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, eu te peço, lave o meu coração com o seu sangue. Eu me arrependo de tudo que eu pensei, que eu falei, que eu fiz, que deixou o seu coração triste. Eu quero morar um dia contigo no céu. Em nome de Jesus. Amém. Ó, só para finalizar, tá vendo essa cor verde aqui? Essa plantinha sempre foi desse tamanho? Não. Ela era o quê? Uma sementinha. E a gente, quando a gente recebe a Jesus, a gente dá uma sementinha. Então a gente precisa crescer na presença de Deus, igual aquela planta cresce. Sabe como a gente vai crescer? Lendo a Bíblia e orando todo dia. Porque a planta precisa de água todo dia. E a gente também. Para a gente vencer o pecado e vencer o mal, a gente precisa orar e ler a Bíblia. Se vocês ainda assim têm uma dificuldade na leitura, pede a mamãe e a vovó para ler para vocês. Tem histórias lindas na Bíblia. Você pode pedir a Jesus, pode pedir a Jesus orar, falar com ele, que ele é seu amigo. E pode aprender sobre ele na Bíblia. Combinado? Vamos fazer isso? Vamos ler a Bíblia? Vocês têm que vir em casa? Sim. Então, vamos orar, tá bom? Você é a...